Olá, vamos iniciar mais um programa Saúde para Você. Hoje eu recebo aqui no programa o cirurgião plástico, Dr. Cleider de Freitas. Ele vai conversar comigo sobre prótese de silicone. É só um minutinho que já estamos de volta. Já estamos de volta com o programa Saúde para Você. Eu recebo então aqui no estúdio do programa Saúde para Você o cirurgião plástico, Dr. Cleider. Seja bem-vindo, doutor, no nosso programa. Muito obrigado. É um prazer enorme estar aqui com você nesse programa que já fez muitos aniversários aí, né? Espero quase 19, que doutor. Quase 19. Verdade. Meus parabéns. E é sempre um prazer estar aqui para a gente tratar de assuntos que são pertinentes à maioria das pessoas, né? Cuidando da saúde, do bem-estar, né? Sempre interessante. Isso mesmo, doutor Cleider. Para começar, já que a gente vai falar de prótese de silicone, para quem que é indicado, doutor? Quem que pode colocar uma prótese de silicone? Ô, Marinalva, a indicação de prótese de silicone, ela surge dentro de dois aspectos. Aquela paciente que, de forma congênita, ou seja, ela nasceu com aquela tendência de ter uma mama pequena, pouco desenvolvida, e ela então sente necessidade ao longo da sua vida, na entrada da sua vida, da sua parte social, de um aumento de volume, né, igual ao que as outras também têm, né, que são parceiras delas, são colegas delas, têm, por que que ela não tem, né? Então, eu acho que essa é a principal indicação de prótese de mama, né? É lógico que a partir daí vão surgir outras indicações, né? Essas indicações vão ser pormenores, paciente que teve que retirar a mama e nós vamos fazer uma reconstrução de uma mama dela, né, na cirurgia reparadora. E nós temos agora também uma história muito interessante. É um grupo de pacientes que você faz mastopexia e coloca a prótese ao mesmo tempo. Porque o formato arredondado da mama, isso você só consegue com prótese de silicone. E às vezes o formato original da mama, ele é triangular. A resultante, né, das linhas de força da mama, elas são triangulares, né? Você tem a base da mama, você tem a região posterior, né? Então a resultante dessas retas vão formar um triângulo. E o que muda isso é a colocação da prótese, que vai passar a ser, então, uma meia laranja, um meio círculo, né? Então, isso é decisivo para a mudança. Então, nós temos essas três principais categorias de pacientes que são candidatos à cirurgia, à colocação de prótese de mama, à inclusão agora, de prótese de mama. Dr. Cleider, quais os tipos de prótese que há no mercado hoje? Ô, Maria Nova, nós temos aqui na mesa, aqui, ó, quatro modelos, quatro moldes, né? Esse primeiro molde, um molde, foi uma das primeiras próteses a surgirem, que foi a prótese lisa, né? É uma cápsula, né, de silicone mais densa e que protege esse silicone, que é um silicone com silicone coeso. Ele é um silicone que você não tem, a coesividade dele é alta, então ele não extravasa para dentro do organismo, como já se foi observado aí no início, né? Inclusão de silicone industrial dentro na região mamária, né? Já fizeram isso em outras partes do corpo também. Mas essa cápsula que envolve esse silicone, que é coesivo, ela impede que extravasamento desse silicone. Inicialmente, temos aí um silicone, uma superfície lisa, né? Depois eles acharam que em volta desse silicone formava uma cápsula muito forte, que é chamada, inclusive, é uma das complicações que pode acontecer, eu diria, talvez até intercorrência, que é a retração capsular. A retração capsular aperta essa mama e deforma a prótese, né? Então você tem a prótese, aí deixaram de usar a prótese lisa e promoveram, então, uma textura na prótese. Então deixaram-na mais enrugada, né? A textura dela ficou mais enrugada. Então, essa região enrugada começou, então, promoveu então, um atrito maior na superfície com o tecido. E aí, então, nestas reentrâncias, as células vão se proliferando
E não fica uma prótese tão lisa, um contato tão, um atrito tão leve quanto a lisa, né? Depois, então, uma firma nacional veio com silicone de poliuretano, que eles fizeram um revestimento de poliuretano nessa prótese, né? E esse revestimento de poliuretano promoveu, então, o crescimento de células dentro desses poros, né? Impedindo que formasse a cápsula que essa daqui formava. Então, esta texturizada é um intermediário entre a lisa e o poliuretano, né? E é lógico que cada uma dessas aqui tem uma indicação para cada paciente que você, por um acaso, for operar, né? Os diferentes tamanhos, isso são muito, digamos assim, diversos, né? Você vai de 80 ml, 100 ml até 500, 600 ml, até mais aí, algumas aberrações aí que a gente somos totalmente contra, né? Mas isso é uma coisa que acontece no nosso mundo moderno, só a satisfação das vontades, né? Dr. Cleide, então, quais os critérios para a escolha do tamanho da prótese? O tamanho da prótese, ele tem uma relação muito grande com o tórax do paciente, né? Não adianta uma paciente querer chegar, colocar 600, 500, ou não. Tem que ver a proporcionalidade do tórax, né? Existe uma chamada linha axilar anterior, que são duas linhas axilares, ela está bem na região anterior da axila, e existe uma medida nisso aí, né? Você tem uma linha média no centro e desce dessa linha média até a axila, você tem uma medida. Você não pode colocar uma prótese que tem uma base muito larga num tórax estreito. Então, cada paciente, ele tem uma indicação própria de determinado tamanho, de um limite de quantidade de silicone que ela pode ser colocado, né? E isso realmente é na consulta que você vê, que você avalia cada perfil, né? E indica também o tamanho de prótese. É óbvio que a escolha é da paciente em primeiro momento, né? Nós temos uma forma de escolher o volume de uma forma bem particular, sabe? Que é relacionado assim... normalmente nós levamos três pares para a sala para fazer uma cirurgia, né? E a gente consegue definir com essa forma que a gente desenvolveu, nós conseguimos definir um volume certo para levar para a sala. Então o paciente sabe qual é o volume que ele vai colocar lá na sala de cirurgia. Ele não vai ter surpresa no quarto. Ele vai sair já sabendo para a cirurgia qual é o volume que vai ser colocado no seu tórax. Né? Ok. Nós vamos para um pequeno intervalo. O programa Saúde para Você volta já. Já estamos de volta com o programa Saúde para Você. Hoje conversando comigo, o cirurgião plástico, Dr. Cleider de Freitas. Nós estamos conversando sobre prótese de silicone. Agora, doutor Cleide, qual que é o risco de rejeição da prótese? Existe esse risco? Marinalva, o silicone, ele é considerado um material inerte, né? Assim como, por exemplo, você colocou um pedaço de silicone dentro do seu organismo, feito sobre ele, digamos assim, é formado sobre ele uma cápsula, porque o organismo não concorda com aquele corpo estranho. Então ele o isola, né? Forma uma cápsula em volta e o isola, assim como é feito com a prótese de silicone. Ele envolve a prótese, forma uma cápsula e restringe a prótese àquele espaço que ele foi criado para ela ali. A rejeição, quando nós falamos em rejeição, existe estatisticamente a possibilidade de rejeição, mas ela é muito mínima, ela é 0,002%. Então, assim, ela é muito mínima. Então, quando acontece, na dúvida, houve rejeição ou se não houve, o que a gente acredita mais é que houve realmente uma contaminação. Né? Essa contaminação, ela pode ser feita durante o ato cirúrgico, se foi feita depois, se o material cirúrgico não estava bem esterilizado, se a prótese já veio contaminada. A gente entende que a colocação de prótese e a rejeição esteja muito ligada realmente à contaminação, não a puramente a rejeição da prótese, você entendeu? Entendi.
Agora, doutor Cleide, qual que é a validade da prótese? Tem um prazo que a pessoa tem que ir lá e trocar a prótese? Sim, sim. É muito fácil você entender isso. Você compra um carro, ele tem garantia de 3 anos. Ao final da garantia dos 3 anos, se você estiver satisfeita com ele, por que que você vai trocar? Uhum. Mas você vai perder a garantia. Uhum. A prótese é a mesma coisa. Algumas próteses, a prótese que eu trabalho com ela, a prótese é uma prótese de muito boa qualidade, porque ela te dá uma garantia de até 10 anos para perfurações. Então, houve um acidente, o cinto de segurança comprimiu o tórax, estourou a prótese. A firma te dá uma, a empresa te dá uma nova, um novo par de próteses, né? Ah, é? É. E a garantia vitalícia para aqueles casos de rupturas futuras, né? Então, até 10 anos, até 10 anos mais ou menos, você pode ter ali uma retração capsular, você pode ter alguma intercorrência com a prótese, né? E ela também garante isso. E te dá a garantia vitalícia para qualquer ruptura, qualquer desastre que acontecer com a prótese dentro do período da sua vida. É lógico que é um período muito longo esse tipo de colocação, né? Mas é uma firma muito séria, é um pessoal muito sério, eles trabalham de forma muito séria. A prótese, lógico, ela tem um diferencial de valor também, né? Uhum. Agora eles estão se equiparando muito com esses valores, né? Mas é interessante uma prótese de garantia vitalícia, né? Uhum. Interessante isso aí. Agora, Dr. Cleider, é um corpo estranho. Isso pode causar câncer? A prótese de silicone? Marinova, boa pergunta. É sempre uma dúvida no início, quando se começou a pensar em colocar prótese de silicone. Nos Estados Unidos foi interrompido, na década de 90 foi interrompido o uso de colocação de prótese de silicone. Por quê? Porque surgiu dúvidas de que o silicone causava câncer, né? Então fizeram trabalhos programados, prospectivos, né? Em cobaias e tudo, na tentativa de tentar provar que o silicone causava câncer. Mas isso não aconteceu, né? O FDA, de repente, pegou essa história toda, liberou a colocação de prótese de silicone a partir do ano 2000 nos Estados Unidos, né? E a gente tem sempre como nós não temos muita pesquisa no nosso país, né? Nós acompanhamos sempre, continuou-se utilizando prótese de silicone no Brasil, de uma forma, inclusive até a prótese salina surgiu nos Estados Unidos em virtude de não poder colocar o silicone. Uhum. Então começou a se colocar prótese de prótese salina por via endoscópica, via pelo umbigo, pela axila, né? Mas a prótese salina, você dorme com a mama de um tamanho e acorda com outro volume. Então não é interessante, né? Agora eles voltaram a colocar silicone, voltou-se ao normal e o diagnóstico, Ele é perfeitamente possível de ser feito. Aliás, é um cuidado, o paciente é mais cuidado ainda quem tem prótese de silicone. Uhum. Quer dizer, aquele paciente que tem prótese de silicone, o colega examina o exame de uma forma pormenorizada. Quer dizer, ele olha e fala assim, não, isso aqui tem que ver direito, porque... Essas pacientes são mais bem avaliadas do que um exame de uma pessoa normal que está fazendo um exame de rotina. Entendi. Agora, doutor Cleide, a mulher que usa a prótese de silicone, ela pode amamentar? Atrapalha de alguma forma? Nenhum problema quanto à amamentação. A prótese, ela pode ser colocada atrás da glândula, atrás do músculo e atrás da fáscia do músculo. São 3 sítios. Nesses 3 sítios, você tem uma glândula mamária completamente anteriorizada em relação à prótese, e em nada atrapalha a drenagem dos ductos galactófilos dessa mama. Agora, doutor Cleider, às vezes a mulher quer colocar um silicone maior, né, uma prótese maior. Isso pode, de alguma forma, causar estrias no peito? É interessante, Marinova. Uma observação interessante é o seguinte. Vou te dar um exemplo. Uma paciente de 20, 22 anos, por exemplo, pouca mama,
Aí quer colocar uma prótese de 350, 400, né, um volume razoável. Ela não tem uma pele, ela não tem elasticidade nessa pele. Né, uma pele, ela tem pouca pele, digamos assim, que nós chamamos. Né? Então você coloca uma pele, a pele fica bem esticada, bem estirada. Tá? E aí sim propicia aparecimento de estria, óbvio. Né? Uhum. Agora, você vai deixar de colocar a prótese que você quer, do tamanho que você quer, por causa de estria? Infelizmente não, porque você pode colocar também uma prótese de 200 e ter estria, né? Então, quer dizer, você ficou com uma prótese pequena e com estria. Então a gente aconselha o paciente a esquecer temporariamente essa palavra estria, mas lógico, tendo todo o cuidado de hidratação dessa pele, uma hidratação intensa, né? E para evitar essa possibilidade que ocorra, mas é possível sim que ocorra e a gente tem que estar ligado nisso e avisar bem o paciente que isso pode acontecer. Agora, Dr. Kleider, a colocação de prótese, a cirurgia, ela é recomendada só em hospitais, né, Dr. Kleider? Em clínica não, né? Marinova, nós temos... A minha formação foi no Rio, né? No Rio de Janeiro, eles têm uma quantidade de clínicas enormes. Inclusive, nós chamamos de trambiclínicas, porque são clínicas que foram montadas ao léu. Eles são clínicas sem a menor condição de cirurgia, menor condição de tratamento. Infelizmente, em cidades maiores também isso acontece, tá? Inclusive até na nossa capital. Não quero aqui fazer nenhuma crítica nem nada, cada um tem tem a sua responsabilidade, a sua chamada, né? Cada um faz a sua chamada. Eu só acho que há um tempo, há mais ou menos uns 5 a 10 anos atrás, o CRM, o Conselho Federal de Medicina, estava lá numa portaria, numa normativa lá, obrigando os hospitais a terem UTIs, unidade de tratamento intensivo, né? Todos os hospitais. Quando eles viram que a maioria seria fechado, eles liberaram. Então, hoje, o que que acontece? Os hospitais e as clínicas, a clínica, digamos assim, para você manter uma clínica é bem menos do que você manter um hospital. Uhum. Né? O hospital tem um custo operacional alto, né? Mas a sua saúde é mais importante, né? E está em primeiro lugar. Então, a nossa recomendação é fazer a cirurgia num hospital que tenha uma UTI, né, que tenha condições adequadas para você fazer a sua cirurgia e aproveitar da cirurgia. Eu acho que você coloca uma cirurgia para fazer um tratamento e esse tratamento estético, digamos, é uma satisfação pessoal, como eu disse, é um bem-estar, né, e é saúde, né? Tá certo. Tá, então. Mais uma dica do programa Saúde para você. Agradeço a sua participação, Dr. Kleider, no nosso programa hoje. Muito obrigado. Estaremos às ordens sempre que nos chamarem aqui. Nós estaremos presentes aqui para tirar as dúvidas dos ouvintes aí. Nós é que agradecemos, doutor. Tiverem, né? Ficou alguma dúvida? Sugira um tema para a gente? Escreva uma mensagem. O nosso número do WhatsApp está aparecendo agora na tela. Ou na nossa página do Facebook. Até o próximo programa. Saúde para você!